imagem é uma viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som e do silêncio. E do silêncio. E do silêncio. E do silêncio. O som será silenciado se não houver silêncio para o silêncio. O som será silenciado se não houver silêncio para o silêncio. Para o silêncio. Silêncio. Para o silêncio. Viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som. A imagem é uma viagem que se acompanha do som e do silêncio. E do silêncio. E do silêncio. E do silêncio. Será silenciado se não houver silêncio para o silêncio. O som será silenciado se não houver silêncio para o silêncio. Pois não se aparecerá o som e a imagem do silêncio. Ruidosamente refletirá o som. Pois não se aparecerá o som e a imagem do silêncio. Ruidosamente refletirá o som. Pois não se aparecerá o som e a imagem do silêncio. Ruidosamente refletirá o som. Pois não se aparecerá o som e a imagem do silêncio. Ruidosamente refletirá o som. O som que é uma viagem que se acompanha da imagem. O som que é uma viagem que se acompanha da imagem. O som